Nova MC Parte Célio Prau. Nova MC Parte Célio Prau. Direto do estado mais pobre da federação, Parque Tocantins, Imperatriz, sul do Maranhão, onde as pessoas são carentes de cultura e lazer. A meta por aqui, véi, é sobreviver. Não conhecem caviar, porre de uísque, o conforto de uma mansão, hidromassagem, suíte. A vida por aqui é diferente das novelas, é o contraste do que rola nas telas. O sol nasceu pra todos, mas a sombra não. A sombra só existe pra quem é patrão, pois o dinheiro e a sorte andam lado a lado. Na falta de um deles, aí dá tudo errado. Meus exemplos de vitória estão todos na esquina, de tempra, de golfe, vendendo cocaína, bem melhores que minha mãe no pé da cruz, pedindo comida, um milagre pra Jesus. Eu sei o tanto quanto é difícil sobreviver na quebrada e escapar do vício. Eu sei. Não adianta sonhar se você não tem coragem de lutar pra realizar. Eu sei que a pobreza ao extremo mata pai de família e deixa o filho no veneno. Eu sei que você não é otário. O sonho de todo pobre, véi, é ser milionário. Hoje em dia a gente vê o mundo se transformando, o mundo de vários sonhos. E a gente se perguntando, o capitalismo cada vez se aumentando. Quem não se adiantou, pra trás vai ficando. Quem não capacitou, aí sabe o veneno. Miséria de sobra, a gente só vê por aqui. Cadê o governo do povo pra isso impedir? Eu não queria falar de miséria e nem tristeza, mas infelizmente é que eu vejo no meio de tanta riqueza. Eu não sou nada diante de muitos pobres que domina o mundo com arma, guerras e drogas. Eu sei o tanto quanto é difícil sobreviver na quebrada e escapar do vício. Eu sei. Não adianta sonhar se você não tem coragem de lutar pra realizar. Eu sei que a pobreza ao extremo mata pai de família e deixa o filho no veneno. Eu sei que você não é otário. O sonho de todo pobre, véi, é ser milionário. Deixa eu falar pra ti, me escute um instante. Parceira, nossa vida vale mais que um diamante. Eu falo pra você com todo carinho, só existe dois caminhos, um de rosa e um de espinhos. Você pode escolher qualquer um dos dois, mas faça a escolha certa pra não chorar depois. O caminho do bem realmente é bem difícil, é uma trilha estreita cheia de precipício. Já o do mal realmente é bem mais fácil, é uma pista larga, asfaltada e com espaço. Só que lá na frente você vai deparar com duas portas largas, aí maluco vai encarar. Um é a da morte, a outra é da cadeia. O barato é louco e a coisa é bem feia. Eu falo pra você, aqui o papo é sério. Não quero te ver mais cedo no cemitério. Eu sei o tanto quanto é difícil sobreviver na quebrada e escapar do vício. Eu sei. Não adianta sonhar se você não tem coragem de lutar pra realizar. Eu sei. E a pobreza ao extremo mata pai de família e deixa o filho no veneno. Eu sei que você não é otário. O sonho de todo pobre, véi, é ser milionário. Eu sei. É isso mesmo, rapaziada. Rapper Célio Brau, Namboy MC, em parceria com DJ Ezequias, Studio Production. É nóis na fita, ladrão. Jesus.